Como fazer seus vídeos de conteúdo de forma simples e perder o medo da câmera? Então roda a vinheta aí que é hoje que eu vou ajudar você a desempacar. Olá pessoal, sejam bem-vindos e bem-vindas aqui no canal. Aqui é a Carol Caracas, eu sou coach e consultora de marketing e hoje a gente vai falar de um assunto que é uma pergunta muito recorrente da minha audiência e eu tenho certeza que vai ajudar muita gente. Tá todo mundo aí entendendo a necessidade de gravar seus vídeos de conteúdo para ganhar mais visibilidade e autoridade na internet e com isso alavancar sua carreira, seu faturamento, mas muita gente tem um medo enorme da câmera e é sobre isso que a gente vai falar aqui e dar algumas dicas para desempacar vocês. Então a primeiríssima delas é o seguinte, como é que a gente perde o medo de alguma coisa? Pensa aí se você tivesse um medo de um cachorro, por exemplo, na casa da sua avó, da sua tia. Qual é a primeira coisa que a gente tem que fazer? A gente tem que ganhar uma certa intimidade com ele para que ele deixe de ser uma ameaça. E com a câmera é exatamente assim. Não dá pra gente perder o medo da câmera sem a gente ganhar intimidade com ela. Então o primeiro passo, gente, é pegar uma câmera ou pegar um celular, como eu tô fazendo aqui, e meter a mão. Começar a se ver ali do outro lado do vídeo, como eu tô me vendo, começar a fazer uns exercícios, começar a conversar, olhar pra câmera e fazer e refazer várias vezes, depois se assistir, ver o que que você gosta, o que que não gosta, o que que dá para melhorar, quais são seus vícios de linguagem. Claro que nunca vai ficar perfeito, mas pode ser que tenham aqueles que estão muito acentuados e que você quer tirar. Então o primeiro passo aí é você ficar pelo menos um dia aí brincando de fazer vídeo, sem compromisso de publicar, tá bom? Então isso é muito válido, essa é a primeira dica. A segunda dica, que é uma coisa que eu falo para todo mundo e que para mim foi fundamental na minha forma de fazer vídeos, é você começar fazendo lives. Hoje a gente tem tantos canais para fazer isso, né? No Facebook, em grupos fechados, ou na sua fanpage, ou no seu perfil, no Instagram. Eu, por exemplo, teve uma época que a mídia que estava em alta era o Periscope. E eu me acostumei lá a fazer sessões diárias, mensagens diárias de com alguma dica ou com alguma motivação. E eu cheguei a ter 17 mil seguidores lá, então foi uma coisa que eu fiz com muita consistência durante muitos meses. Isso me deu um jogo de cintura danado em frente à câmera e depois começou a ser mais fácil gravar os vídeos. Por quê? Porque quando a gente faz muita live, a gente começa a transformar os nossos vídeos de conteúdo em uma conversa. É uma questão de treino, gente. Não é simples para quem está começando, principalmente gravar, a gente trava e aí quando a gente trava, esquece o que a gente vai falar, a gente tem uma tendência a querer começar o vídeo todo do zero. Eu já paguei vídeos mais de 50 vezes aqui no meu celular, não tenho nem dúvida de que no início é difícil mesmo, mas quem consegue é quem atravessa esse momento inicial aí, chatinho de adaptação e consegue depois fazer do seu vídeo uma conversa, que é basicamente o que a gente está tendo aqui, sem nada muito decorado. Para mim nunca funcionou, apesar de saber que muita gente faz dessa forma, escreve um vídeo inteiro, né, o script com texto completo e vai decorando e gravando frases, parágrafos. Para mim nunca funcionou dessa forma. A sensação que eu tinha depois de, mesmo editando o vídeo, cortando as partes, era que eu tava com uma certa apneia, né? Parecia assim que eu falava aquela frase toda decorada, com o olho meio esbugalhado, sem emoção, parecia que eu tava sem fôlego. E depois a segunda frase, depois a terceira, depois a quarta. Mas se isso funciona pra você, faça. Existem duas maneiras, basicamente, de você trabalhar esse roteiro. Ou você faz o script inteiro, escreve o script do seu vídeo, ou você tem uma conversa com você mesmo antes, né? Pode ser uma conversa mental ou até em voz alta, que é até melhor, sobre que coisas você quer compartilhar naquele vídeo, sobre algum problema, alguma dúvida que você quer resolver da sua audiência. Então, por exemplo, hoje eu ia falar sobre como fazer vídeos de uma forma mais simples e perder o medo da câmera. Então, eu tive uma conversa antes comigo mesmo. O que eu posso falar para esse pessoal? Ah, eu tenho que falar sobre as lives que me ajudaram muito, né? Vida prática, experiência prática. O que aconteceu com a minha própria história? Eu tenho que falar sobre ganhar intimidade com a câmera, passar um bom dia aí treinando, mesmo que não publique, fazer vários vídeos, jogar fora, se assistir depois e tal. Ah, eu tenho que falar de um microfone de lapela.
ah, eu tenho que falar, sei lá do quê. Então, fui colocando uns tópicos num papelzinho como esse e para mim funciona mais dessa maneira. Quando eu falo naturalmente, já sei o que eu quero cobrir, mas quando eu chego aqui e olho para essa bolinha aqui do celular da câmera, eu deixo sair naturalmente sem ter que estar com aquele texto todo decoradinho. Mas, de toda forma, o que importa é que você faça, seja de um jeito ou de outro, seja um script todo escrito ou apenas os tópicos, os bullet points daquilo que você quer compartilhar em termos de dicas com a sua audiência. A outra dica que eu sempre falo é: o importante é começar e não precisa ficar perfeito. Então, se você tiver uma boa câmera de celular, eu estou usando aqui iPhone 6, nada demais, né? Estou usando a câmera frontal porque eu me sinto mais confortável quando eu estou me vendo aqui o enquadramento. Porém, não pode ficar olhando pra você, que nem eu tô fazendo agora. Tem que olhar pra bolinha, porque é muito desagradável, né? Pra quem tá assistindo, você não tá olhando nos olhos da pessoa. Então, a gente tem que lembrar que aqui a gente tem que ficar olhando exatamente pra aquela bolinha do celular. Então, eu não me preocupo tanto em fazer uma coisa perfeita, assim, do ponto de vista da captação de imagem. Porém, ter um bom áudio é fundamental. Em termos de equipamento, compre um microfone de lapela que seja de boa qualidade. Eu estou usando aqui um microfone da marca Rode, R-O-D-E, que eu comprei numa loja aí nos Estados Unidos na época, mas você pode procurar até no Mercado Livre. E eu uso ele aqui para o meu dia a dia, para o iPhone, e o resultado tá bom demais aqui para os vídeos do dia a dia. Agora, claro, quando eu vou fazer uma coisa mais especial, um treinamento ou uma série, posso contratar uma pessoa profissional que vem com uma câmera profissional e que faz essa captura e que depois pode editar, senão me tomaria muito tempo. E entre ficar me tomando muito tempo e eu não fazer o conteúdo, para mim mais importante é atender vocês que estão aí na audiência, então eu prefiro fazer de uma maneira não tão perfeita, não tão profissional, mesmo que seja com o meu celular, mas está sempre compartilhando aqui alguma coisa no meu canal. O importante, gente, é que isso se encaixe na sua vida, no seu modelo de vida, na sua rotina, no tempo que você tem. Senão, tudo vira desculpa para a gente não começar a fazer os nossos vídeos de conteúdo. Lembre-se que quando eu comecei esse vídeo, eu falei como começar a fazer de forma mais simples. E é exatamente sobre isso que eu estou falando aqui. Isso é uma forma simples de começar e de manter a sua regularidade, que é a coisa mais importante de todas. A outra coisa que eu sempre dou uma dica, parece boba, é quando você estiver arrumadinha, maquiadinha, foi fazer alguma coisa, como eu hoje, né, que fui atender uma cliente fora e eu tive que me arrumar um pouquinho mais, então eu falei, opa, já vou aproveitar, otimizar o meu tempo que eu tô maquiada e vou fazer um vídeo. Também não é nenhuma maquiagem de outro mundo, tá, gente? É só, pelo menos eu não tô em casa, toda largada, chegando da ginástica. Mas se vocês olharem aqui pelo canal, vocês vão ver que isso também não é desculpa, que muitas vezes eu cheguei da ginástica de boné, suada, com a roupa da ginástica, tive um insight e fui lá e gravei um vídeo para vocês. O importante é a gente manter essa consistência no conteúdo para que aos poucos as pessoas comecem realmente a frequentar o nosso canal, compartilhar nossos vídeos e construir na cabeça delas essa referência sobre o profissional que você é, né? Construir autoridade na cabeça delas, se elas gostam do seu conteúdo. O mais importante de tudo é o conteúdo que você compartilha. Mais importante que a estética, que o formato, não tenha dúvida disso. Se você está colocando uma mensagem para as pessoas que atenda uma necessidade delas, uma dor, que seja uma resposta para uma dúvida que elas têm, que elas estão procurando, elas vão ficar gratas do mesmo jeito, mesmo que você não esteja com a roupa perfeita, com a maquiagem perfeita. Então fica essa dica. Quando tiver já arrumada, aproveita, que nem eu fiz hoje. Cheguei em casa e falei, hoje é dia de gravar vídeo, porque eu já aproveito aqui o meu esforço de ter me arrumado, me penteado, colocado uma roupinha mais legal, tá bom? Então vamos para a próxima. Em termos de estrutura, o que eu gosto de fazer para facilitar também? De novo, vai ter diretor de vídeos, vai ter youtuber que vai ensinar coisas para vocês assim, muito mais poderosas, em termos de, o vídeo tem que ficar engraçado, tem que usar esse gatilho mental, tem que ter esse recurso. Ok, tudo pode melhorar, mas eu estou falando aqui como é que a gente começa, como é que a gente faz simples. E a minha estrutura simples é o seguinte: eu começo com uma pergunta que funciona como uma promessa do que aquela pessoa
vai receber no vídeo se ela ficar para assistir. E aí eu rodo minha vinheta e às vezes nem rodo porque não dá tempo de editar. No meio do vídeo eu preparo assim umas 3 a 5 dicas de conteúdo sobre aquele assunto que eu prometi falar e no final eu faço um fechamento com uma call to action ou uma CTA. O que é uma CTA? É uma chamada para ação. Então o que eu quero que vocês façam depois que vocês assistam esse vídeo? Eu quero que vocês assistam um outro vídeo aqui no meu canal ou eu vou pedir que vocês se inscrevam ou que vocês comentem ou que vocês deem um like, enfim, tem que ver o que eu vou priorizar de acordo com a estratégia daquele vídeo. Então, basicamente, a gente fechou isso, né? Eu comecei com uma pergunta, rodei a vinheta, a gente entrou aqui em 4, 5 dicas e agora eu tô fazendo esse fechamento com vocês e perguntando, e aí, quando é que você vai efetivamente começar a testar essas dicas que eu acabei de passar aqui de forma simples, sem burocracia, e começar a ganhar intimidade com essa tal da câmera que vai ajudar tanto aí a alavancar a sua visibilidade, a sua autoridade no seu mercado. Me conta aqui nos comentários o que ainda te impede. E eu também queria aproveitar e te convidar a se inscrever no canal, a compartilhar esse vídeo com outras pessoas que precisam dele e conta aqui pra mim o que você achou, o seu feedback é muito importante. A gente se vê no próximo vídeo, um beijo grande!